que a derivada de uma constante é zero? Por quê? Vamos pegar uma função constante. F de x igual a 5. E é uma constante. Por que é uma constante? Vamos desenhar o gráfico? Eixo x. Eixo f de x. E aí a gente vai fazer, ó. Vou até colocar na mesma cor aqui. F de x igual a 5. Se eu falar para você, qual o valor de f de zero? Eu ponho zero em todo lugar que tem x. Onde tem x? Aqui, né? E aqui tem x? Não. Vai ser 5. Ou seja, quando x valer zero, o resultado vai ser 5. Pinto aqui uma bolinha. Se eu falar para você, calcule f de 1. Vou colocar 1 em todo lugar que tem x. Só tem x aqui. Aqui continua sendo 5. F de 1 vale 5. Ou seja, quando x valer 1, o resultado vai ser... Aqui é o 5, tá? Vai ser... Vou aqui para cima. 5. Calcule f de 2. Ponho 2 em todo lugar que tem x. Coloquei. E quanto que deu? 5. Vou pintar aqui. Então aqui era 0. Aqui é 1. Aqui é 2. E assim vai. F de 3. 5. Pinto aqui. F de... Pinto. Você concorda que não vai mudar? Vai ser 5 sempre? E eu vou pintando aqui, pintando. E o desenho vai ser uma reta, passando pelo 5. Todo mundo concorda até agora do que eu fiz aqui desse gráfico? Agora, olha só. O que é a derivada? A derivada é a inclinação da minha função. Qual a inclinação dessa função? Ela está inclinada? Não. A inclinação dela é zero. Não muda a inclinação. Por isso que a derivada de uma constante é zero. Ah, professor, mas você está fazendo do 5. Do 5. Se fosse 3, professor, ia ser diferente. É mesmo? Então tá bom. F de x igual a 3. Coloco 0 em todo lugar que tem x. Não tem lugar. Se for, coloco 1 em todo lugar que tem x. Não tem lugar. Coloco 2, não tem lugar. Não tem lugar. Desenho o gráfico. Vou desenhar o gráfico. Vai ser uma reta. Uma reta passando no número 3. Qual a inclinação dessa reta? Zero. A derivada, então, é zero. Ah, professor, mas se fosse pi, pelo amor de Deus, se for pi, pi é 3,14. Não mudou nada. 3,14. Vai ser uma reta passando no 3,14. É uma constante. Como é uma constante, a minha reta não inclina. Como ela não inclina, a derivada dela é zero. Por isso, a derivada de toda a constante é zero. E é a primeira vez que você vê alguém explicando isso. Tudo, absolutamente tudo na matemática tem que fazer sentido.